tava cobrando só o terreno. Tudo bem, passou um drone sem avisar, tirando a foto da, por cima da, das construções, do terreno e depois da fachada. E olha que absurdo, um IPTU no Jardim Nova Esperança, Yara, de R$ 158 para R$ 2.600, vereador Yara. Tem ruas que não é nem asfaltada, tem lugares que não tem nem iluminação. E isso vai acontecer na cidade toda. Tava falando agora com o vereador João Donizete. Já teve reclamação no gabinete dele lá do Éden. Começou na Zona Oeste essa cobrança abusiva de IPTU. Tá cheio de trabalhador lá no meu gabinete, pessoas de idade que ganham salário mínimo, que o marido já se foi, que só ganha salário mínimo pessoas, o pobre é honesto. O pobre paga as contas em dia. Falando, eu já paguei o IPTU, veio esse segundo carnê. Agora, meu Deus do céu, num bairro, vereador Yara, vamos se manifestar, eu quero chamar a atenção da imprensa aqui. R$ 2.625 de cento e poucos reais no Jardim Nova Esperança. Isso se chama IPTU abusivo. Tudo bem, falei com os moradores. Eles falaram, a gente construiu aqui um cômodo, a gente construiu aqui, fez a construção, a gente concorda em pagar, mas não 15 vezes mais, Yara. Você vai pagar pela área construída, tudo bem. Mas você, antes era a cobrança de um terreno, vereadora Fernanda. Agora alegam tirar uma foto lá de drone sem avisar. Então mandasse para o ano que vem, avisasse as pessoas, fizesse uma conta justa. Então eu entrei com requerimento, a princípio, no Jardim Nova Esperança, mas já está se arrastando na cidade toda. Para saber, para tentar diminuir essa taxa, vereadora Era. Porque não é justo na nossa cidade um IPTU de R$ 3.000, onde muitas das vezes não tem nem asfalto. Ali passa um córrego, às vezes, que não é nem, não tem nem, não tá, tá a céu aberto. A senhora conhece lá, morou ali no Jardim Simos, conhece ali o fundo do Jardim Nova Esperança. João Donizete falou comigo também, já teve do Éden. Isso não pode acontecer na nossa cidade. Já mandei aqui, e a TVT nos atendeu, esse absurdo de R$ 158 para R$ 2.625, Fernando Dini. Olha que absurdo. Isso tá correto, aqui, ó, vereador. É na rua Durvalino Teófilo dos Santos. Essa rua é tão estreita que só cabe um carro. Agora você pagar R$ 3.000, quero que filme aqui, quero que chame a atenção. Mas não só aqui. Quero que tenha uma revisão na cobrança desses IPTUs. Se subisse, se dobrasse, porque agora tem a construção, tudo bem. Mas nada, nada aqui. Subiu 15 vezes mais, 14 vezes mais. Isso é um absurdo que está acontecendo na nossa cidade. Isso aqui para o trabalhador, para as pessoas que catam reciclagem, que pegam papelão, que vão fazer faxina, vereador Yara. Como muitos bairros da nossa cidade, da Zona Norte, o pessoal que está aí no plenário, daqui uns dias vai chegar lá também, infelizmente, no Vila Helena, no Ipanema Ville, onde a gente trabalha lá, no Jardim Marli, e já tem uma conta atrás da outra. Agora você pagar 15 vezes mais no IPTU, por favor, vereador Yara, use a palavra também.